Olá, Sociedade de Consumo Pop, estamos de volta aqui no meio da noite, né, Isabela? Que a gente compara o centro de comunicação do Quatro Coisas, não para, a gente está sempre avaliando tudo que está saindo sobre cultura pop. E a Isabela está aqui com o cabelinho novo, né, Isabela? Está aqui para... Saíram não um, mas dois spots sobre o filme da Mulher Maravilha, Wonder Woman, tá? O que você acha? Você que é mulher e é maravilhosa, o que você acha sobre... Expectativas sobre a Mulher Maravilha? Eu prefiro não ter expectativa nenhuma, porque realmente não gostei da atriz, então... Eu prefiro imaginar que vai ser muito ruim pra eu chegar lá e me surpreender. Eu tô achando que vai ser um filmaço, apesar de que também concordar que a atriz não é das mais expressivas. Eu acho que talvez eu vá gostar do filme todo e não vá gostar dela. Tá. Vamos ver então vamos ver um de cada vez. A gente vai primeiro ver o primeiro spot, depois vamos ver o segundo. E vamos lá. Primeiro spot de Mulher Maravilha, Wonder Woman. Vamos lá. Who's this young woman? She's my, She and I are adoro. Working together, sir. Gosto das roupas. Adoro esse look assim daqui. De 10. Diana, Princess of Themis. Prince, Diana Prince. Rated PG-13. Daí que veio Diana Prince. Né? Ele ia falar Princess, aí falaram assim, não, Diana Princess não, Diana Prince. O que você achou? Eu achei o trailer muito bom. Eu gosto da ambientação. Cenas, eu gosto da ambientação, tô gostando das cores também. Eu gosto desse estilo, assim. E posso falar que até que eu gostei dela. Eu acho que a atuação dela num negócio super rápido, assim, deduzindo, parece bom. Deduzindo. Então vamos dar uma olhada no segundo? Eu vou lutar para aqueles que não podem lutar por si próprios. É a frase que ela fala. É muito bom. Mesmo. É muito bom. Eu achei, eu tô empolgadaço com esse filme. Já é uma frase que eu tô empolgadaço. Vem, Galgado. Pega pra mim. Pega lá. Em cima do. Pega pra mim. Vem, Galgado! Vem, Galgado! Vem em mim. Tô empolgadaço. Esse filme vai ser muito bom. Porque a narrativa histórica vai fazer muito sentido. Então eu tô empolgadaço. Esse filme, Mulher Maravilha, vai ser o melhor filme de super-heróis do ano. Você acha? Vai. Eu tô confiante. Eu tô muito confiante. Eu tava com muita expectativa no Batman vs Superman. Como é que é aquele jogo videogame? Como é aquele jogo videogame da Primeira Guerra que você me fez? Valiant Hearts. Valiant Hearts. Vai ser Valiant Hearts com a Mulher Maravilha, cara. Vai ser muito bom. Vai ser muito bom. E você? O que você achou desses dois spots de TV? E quais as suas opiniões sobre... O que você tá esperando pro filme da Mulher Maravilha? Eu tô esperando muito, cara. Eu vou me decepcionar foda. Eu quero botar esse filme embaixo do meu braço e falar assim, esse é meu. Eu sou da turma que prefere não criar expectativa. E porque daí se o filme for um raso, eu já achei que ia ser bosta. Pode ficar tranquilo. Até a trilha do Hans Zimmer, do tum, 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 que é chata pra caralho. Eu digo bem, mas não precisa mais. Eu já tô achando boa. Mas eu gostei, eu acho que o que eu fiquei irritada. Eu sou fã agora. Foi que não teve muita. Ela não teve muita participação. Ela passou assim, né? Sim, ela só foi apresentada e. Cara. Tipo, ela ficou meio blé. Talvez, tipo, e o filme agora vai dar pra desenvolver. Vai ser personagem. Vai ser o filme da minha vida. Eu tô com expectativa foda com esse filme. Tem muita gente, né? E você, depois que o filme sair, você vai falar assim, Paulo, o que você achou? Eu falo assim, eu tinha razão, porque o filme é foda. É engraçado, porque o filme da Mulher Maravilha parece que tem muito mais gente esperando que estaria esperando do Batman, do Superman. Porque nem sei quem é Batman. Sei quem é esses homens aí, esses machos. Eu quero ver a Mulher Maravilha. Ah, eu também prefiro ver a Mulher Maravilha. Primeira Guerra. Eu nunca vi um super-herói na Primeira Guerra, eu vi um super-herói na Segunda Guerra, né? Primeira Guerra nunca vi. Vai ser assim. Então, o que você achou do trailer da Mulher Maravilha? Escreve aqui embaixo, o vídeo termina com a sua opinião. Aí eu vou estar um pouquinho junto com vocês, conversando aqui embaixo nos comentários.
durante as primeiras horas que o vídeo for publicado, apesar de que já são 1 da manhã. Vamos ver. Ou será um maior sucesso ou um maior fracasso esse canal. Mas Mulher Maravilha, 2 spots de TV online. Lembrando que você pode, ó, redes sociais do Quatro Coisas e o WhatsApp, onde você tem acesso a várias salas de bate-papo sobre cultura pop. Isso. E a gente volta em breve, com a Isabela ou não, só eu. Tchau. Tchau.